isso aí. Pensa isso. Thank you.
Thank you.
Tá filmando? Filmou ele pulando? Vou filmar agora. Faz ele pular, tio. O Nando é um artista também. Ele é. Então, quais que as meninas... Quais que recezinha era... Como é que você fala? Viúva. Tia Maria viúva. Duas vezes, hein, tia?